Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo. Eu sou o professor Prazeres, professor de química do Estratégia e Vestibulares. E agora você vai acompanhar nosso estrito maravilhoso, emblemático, É. que mais de é... tão repercutido, discutido nosso Quimigame. Beleza? Boa noite a todos aí. E aí falar ah, para todo mundo que já está acompanhando, já temos 50 pessoas acompanhando. Kathleen, é só Gui, Cuspierre, Sara, Lívia, Israel, Freire, é isso. Fábio, Samuel, Lilian, Pedro, Norma. Todo mundo aí para o nosso programa do Kim Game. Que claro vale esta linda, e essa aqui está um pouco babada assim, porque eu estava usando agora. Olha essa canequinha aqui bonita. Nesse lado aqui é mais bonito, porque usei tanto que descascou. Olha que bonitinha a canequinha do Estratégia Vestibular, está vendo? Com a corujinha, corujinha pistola, corujinha que tá te jogando? Vale uma, vale uma. Mas eu já vou explicar todas as regras. Deixa eu só dar boa noite para todo mundo aí. <laughs> tá todo mundo com medo do Israel só porque eu falei dele hoje na aula tarde eu falei o Israel é muito bom e tal mas quem é Israel perto de quem de Amanda Nascimento então primeiramente eu queria dar parabéns para Fábio Semler Amanda Nascimento que mais que eu lembro assim de cabeça a Lilian acho também não é, é enfim eu sou péssimo mas Parabéns para essas pessoas que passaram para a segunda fase da Unicamp. É, então eu queria começar hoje no game game falando um pouco sobre isso assim. Você que foi aprovado para a segunda fase da Unicamp, nossa que felicidade! A gente fica muito feliz, a gente vibra junto com vocês. Real você que não foi aprovado na prova da Unicamp aí para a segunda fase, é só uma prova da Unicamp. Existem tantas quantas outras, né? Tem, a gente tem que saber entender que às vezes aquela prova não estava muito na sua cara, né? Eu mesmo fazendo a prova antes, discutindo com outros professores, eu tinha vacilado em várias questões da Unicamp, porque a prova da Unicamp de química era de matemática, tinha aquele diabo daquela questão lá com aquele gráfico, sei lá, aquele ponto que queria, entendeu? Então é... fique tranquilo, fique tranquila, não foi bem nessa prova do Unicamp, é só a prova do Unicamp, tem prova da Unesp, tem prova da FUVEST, tem o Enem, vocês vão arrebentar, tudo bem? É isso, ó legal, calma, boa noite, é... é isso, é isso, é isso. E aí deixa eu explicar, Israel é a lenda, <laughs> gente, todo mundo com medo de Israel. 60, baixou, né? É, eu também fiquei chocado. Baixou, baixou, baixou. Olha o Igor Bernardes bateu na trave, Igor. Putz, é isso, entendeu? No seu lugar não, é na, não, não passou no Unicamp. A Unicamp é que não te merece. Tá entendendo? É, vai para outro lugar. Vai para outro lugar. Seguinte, vamos lá. Deixa eu explicar what the hell is Kim Game e o que, que é e como é que faz para você participar. É um joguinho com perguntas de química, Luiz. É um joguinho? É um joguinho? Henrique, fala o joguinho de novo e aí tu vai ver o que vai acontecer com você nesse chat. Joguinho. Bem, olha a Bruna. Oi, Bruna, sabe? É só guia, Antônio Tavares. Fui. Nossa, 58. Bicho, é muito quase. <laughs> Nossa, tá rolando já. A análise do nome. Deixa eu até tirar minha chave aqui, minha máscara que eu tenho mania de ficar mexendo no bolso. Seguinte, presta atenção para você que é novo novo no, no jogo do Kimi Game. Pra quem não sabe, né, o Kimi Game utiliza uma plataforma chamada carro que ele é gratuito, enfim. Então muita gente já utiliza, muitos professores, até eu mesmo já trabalhei é, com isso. Então relaxa. O que, que é importante que você saiba, você vai precisar de duas telas. Eu, eu vou só arrumar esse microfone aqui. Porque tá muito amplo, eu tô, tô me sentindo tipo o Silvio Santos, sabe? Eu tô me sentindo o microfone aqui, ó, no, no queixo. Então eu vou só dar uma, uma reduzida nele. Ao vivo mesmo. Vou, vou, vou mexer nele ao vivo aqui. Que é... Aí, ó, agora eu tô na paz. Tava sentindo aqui, ó, o raha. <laughs> Seguinte, você vai entrar no link no carro. Eu, eu não sei quem é o operador que tá trabalhando aí comigo hoje. É a Jaine? Quem é que tá comigo? Dá um oi aí. Para saber quem que é, que a gente pode confiar. Vai mandar o link, eu vou simular um número, tá? Então, daqui a pouco você vai apertar num link, você vai apertar num númerozinho lá que vai ter, vai colocar um código numérico, vai colocar seu nome. E pronto. O que, que é importante? Que você tenha duas telas. Uma tela é o que você está me assistindo agora, e uma outra tela é onde você vai acessar esse link e esse código numérico. Beleza? Porque na tela que você vai apresentar esse link, esse código numérico, você vai apertar na sua resposta. Entendeu? Ah, vermelho, amarelo, azul e não aparece a pergunta nessa tela. Não dá para você ficar tentando minimizar e tal. Tá. O que, que é importante? Que você saiba que vai começar sempre com 60 segundos na tela e uma coisa é o tempo ao vivo aqui para mim e outra... E outra coisa é o tempo que está aparecendo é, ali no, no YouTube para você. Eu fico aqui vendo mais ou menos o tempo do delay, delay é assim que eu falo mesmo, é, delay, e dura mais ou menos uns 20 segundos. Ou seja, aquele relógio que você vai estar tá vendo na tela, ele vai acabar para você no aplicativo Marcar a Resposta faltando 20 segundos. Se você não tá entendendo mais ou menos como é que é o jogo, relaxa. A primeira rodada não vale o prêmio, a segunda rodada não vale prêmio, a terceira rodada, aí é que vale prêmio e a gente vai entender isso melhor. Beleza? Hoje não tem para ninguém. <laughs> Passei no Unicamp por causa de prazeres. Ah, Geórgio, maravilhoso. Hoje estou muito feliz, cara. Muitos alunos passaram para a segunda fase. Estou muito, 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 muito feliz. É. Por Luiz Neto, o importante, velho, é não desistir. Relaxa, todo mundo tem seu tempo. Eu também não passei no primeiro vestibular, entendeu? Eu demorei um tempo a passar no vestibular e hoje eu entendo a importância disso. Então, o, o, e, e fico muito feliz de não ter desistido. Minha família queria que eu tivesse desistido do vestibular, Porque que eu pareça. Minha mãe falava assim: não, para que, não tenta mais isso, não. E, tal. e eu falei: mãe, deixa eu tentar de novo, rapidinho, entendeu? Isso isso foi importante para mim. assim. Bem, então eu vou começar aqui o primeiro. O primeiro eu preparei sobre eletroquímica, beleza? Ah, e outra coisa, novidade desse Kim Game, olha só o título, tá vendo aqui? Kim Game Enem, é isso. Desse, esse, eu peguei só questões de Enem, é... Títulos e imagens e fiz questões em cima dela. Não é as mesmas perguntas, porque vocês já sabem os negócios tudo decorado. Então, tomar cuidado lá, porque eu modifiquei as perguntas. Vai ter exceção? Se eu quiser, vai. Vai ter conta? Se eu quiser, vai também. Beleza? Então, vamos começar o primeiro e a gente vai entendendo jogando. Então, tá aí, ó. Entre no link playcarru.it Beleza? Entra no link do Play Kahoot. Cadê? Aí, Maria Nóbrega. <laughs> Tudo bom, Maria Nóbrega? Já estava aqui, meu Deus, me abandonaram. A Maria Nóbrega vai colocar o link para vocês, que é esse play.carhut.it. É só apertar no link que ela colocou e você vai colocar esse código numérico que tá aparecendo aí para você. 6293997. Beleza? E... E vai é, já entrar nessa sala e colocar o seu nome. Tô com muita raiva de mim. Que é isso, Igor? Fica assim, não, cara. Isso. Então, relaxa que eu vou esperar a galera entrar, a galera entender. É... Não? Maria. Maria! Por que me abandonaste? Vou botar então o link. É play.carruti ponto é isso, não sei se eu fiz certo, calma, vou mandar o link, calma mulher. Espera aí, Carot, tá aqui. Play Carru é esse link. Não, agora Agora vai dar bom, agora vai dar bom, vou copiar aqui. E vou mandar aí no chat. Que é, que é isso? Agora eu sou operador, agora eu sou professor, sou tudo. Tá aí o link, ó. Pay. Agora foi. Agora é só apertar nesse link aí, ó. Então você aperta nesse link e escreve o código numérico: 629-3997. Pronto. Tá aí. Aperta nesse link e esse código numérico aí. Pronto, não tem erro. Ah, Maria Nóbrega. Agora, né? <laughs> eu brigando com a Maria. Maria deve estar tá, o quê? Fazendo sete transmissões ao mesmo tempo. Já virou um povo e ainda tá tendo ainda que ficar escutando eu falando. Tô brincando, Maria, não me briga. Vamos lá ver o povo que já se conectou aqui, ó. Já temos 65 pessoas inscritas. É só Guiri, Amanda Nascimento, Luiz Neto. É... Cadê? Estou procurando o povo que sempre participa. Filho do prazer, não tenho filhos. Só prazeres, cal, prazeres, gente. Por que vocês não botam o nome de vocês? Bia, é isso. Povo da quinta série, Graviola, Walter White, é isso. Que mais? Mateus, mestre Gus, Químico? Boa. Beleza. Liv. Sandy Júnior. <laughs> Kaique. Vitor Scaff. Que mais? É... Merece até um aumento. Quem? Eu? A Bruna sabe, fez 65 na Favestigo. Rodei também. Nossa. É isso. Tô chegando, falta Aline, tá tô esperando, tô esperando. Então tem 128. Ô, oh, Mariana Ferreira Gomes, outro beijo para você também. Tem que fazer login? Não, Bruna. Não entrou ainda, Bruna. Meu Deus, mulher. Aperta nesse link aí que eu mandei, ou a Maria mandou, e pega esse PIN aí, ó, esse número que ela mandou, copia e cola. Mas faz isso numa outra tela, não deixa de ter essa tela me acompanhando aqui não. Entendeu? Ah, é! Boa, Cuspierre! Botar tá em português. Olha que pessoa maravilhosa, sempre me ajudando. Aí, ó! Tá até escrito ali, ó, como é que você faz. Você pode baixar pelo aplicativo do Carru conforme tá na tela, tá vendo? Tá ali, ó ou pode entrar nesse site, não tem que fazer login nenhum. Você vai na hora que entrar, você vai colocar o seu nome lá do jeito que você quiser, né? Cada um da forma que quer. Tem uma galera aqui da quinta série, mas tem uma galera que coloca um, um nome. Porque o que é importante colocar o nome? Qual, qual é? Vai, Cal, fala para elas. O importante é o que? Você coloca a sua identidade e depois você tira o print que Vai aparecer sua colocação: os cinco melhores nas rodadas e os três melhores de todo aquele jogo ali. E aí você vai o que? Tira um print, marca, me marca, marca o estratégia, mas me marca, entendeu? Me marca, me marca. Rival do prazeres lindo, Giovanni Samar, <laughs> até parece, foi de boa. Ainda mais agora, entendeu? Mas agora que... Agora ela tá, tá trampando. Tá nem acompanhando. Bichinho, tá trabalhando. Véspera do aniversário dela, ela trabalhando horrores. Marca, me marca, por favor. Tira a print e me marca, gente. Meu Instagram, arroba, professor prazeres. Me marca, eu vou lá, compartilho, Quinta-feira, depois do me Game, Game, passo horas me divertindo, vendo os stories de vocês jogando o kim Game Games. Eu adoro, adoro, adoro. JP, é só apertar nesse link... E colocar esse código numérico e acompanha isso numa outra tela, tudo bem. Você tem que ter duas telas. Vamos começar? Tem 104 inscritos, a ah, mais 143 assistindo. Não dá para começar. Bora, povo! Aperta nesse link aí, ó, que a Maria colocou e coloca o código numérico aí, ó, que tá aparecendo na tela. Beleza? Tava no link errado. Ei, Bruno. Ainda tá rolando? Mota, vai começar, bicho. Vai começar. Essa primeira rodada não vale caneca. É só pra galera que nunca jogou a aprender. E pra galera que que já sabe, né? Curtir a emoção. E, claro, é, querendo ou não, é uma forma de você estudar química. Pode parecer besteira, mas eu juro que, que, que vale a pena pro seu aprendizado. Mesmo. Tá uma tela verde só, é isso? É, só isso. Só esperar aí daqui a pouco a gente começa. O prêmio é a caneca? Ainda não, mas daqui a pouco vai ser. Jonas Borges. Olá, Jonas. Tudo bem? Só Não, Mariana Ferreira Gomes. Pelo amor de Deus, até minha avó tem Instagram. Minha avó tem Instagram e curte minhas fotos. E ela nem posta nada. Ela só tem um Instagram só para ficar vendo as coisas. Faz o um Instagram, é, pelo amor de Deus. Entendeu? Quem é que usa Facebook, Nem minha avó usa mais Facebook. E é verdade, ela falou cansou da do Facebook, dos discursos. Instagram é mais de boa. me é igual a 30 segundos. Sessão <laughs> 60, é isso. Beleza? Então vamos lá, vamos começar. Já tem 120 inscritos. Uma coisa importante: lembra que o tempo que você vai ter para marcar a sua pergunta é diferente do tempo que realmente você vai ter, por causa desse delay. Então, é, eu vou acionar aqui o jogo e tem um tempo de delay de 20 segundos. Então você ganha ponto quando você acerta a questão e quanto antes você acerta a questão. Então aqui tem que acertar e tem que ser rápido. Quando tiver faltando no relógio aí na sua tela 20 segundos, é porque já vai ter acabado. Você não vai conseguir mais votar. Tudo bem? Então isso é importante que você vai ser, você vai ter 40 segundos, porque são 20 segundos a menos. Beleza? Vamos começar? Primeiro tema: é, não tá valendo canequinha, só pra gente ir, ir curtindo o rolê. É um, é dois, é três e que vem a primeira pergunta. Vrau, tópico: eletroquímica. Three, two, one, go! Determine o Nox do elemento cromo no íon Cr2O72-. Então tá aí a primeira perguntinha para você. No canto aqui, ó, a esquerda, aparecendo um númerozinho, né? O tempo, beleza, que está rolando e aqui a quantidade de pessoas que já responderam. Lembrando que tem um delay aí para você marcar. Então, provavelmente está aparecendo agora a tela para você e quando faltar aí uns 20 segundos já vai ter acabado esse tempinho para você por causa desse delay. Beleza? Então, ó, agora pra mim tá aparecendo 25, 24, 23, 22, 21, 20. Só para você ter noção do quanto do tempo diferente que tá aparecendo na sua tela. Mas já tem aqui, ó, 90, 95 pessoas. Contagem: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, responde, 1, um, acabou o tempo. Puf, 121 respostas. Boa! Aqui, ó. Boa parte da galera respondeu o azulzinho ali, ó. Beleza? CR2O72. Bem, o que que é o CR2O72, aí no NOX? Vamos lá, vamos, vamos falar aqui. É, tô aqui querendo ser a menina do tempo. O oxigênio tem NOX menos 2, tem 7 oxigênios. Então total. Menos 2 vezes 7 dá menos 14, mas esse somatório tem que ser menos 2. Então cada cromo tem que ser mais 6. Mais 6 vezes 2, mais 12. Cancelando com menos 14, vai sobrar menos 2. Beleza? Galera, foi bem, muita, muita gente acertou aí. Boa parte da galera acertou. E vamos lá para o ranking. PEI, primeiro lugar, Gabriel Cabral. Segundo, Clarice. Mota A, Luiz Neto e Milena. Que só nomes novos. Impressionado nesse novo. Já, já gostei desse início aqui. Só nomes novos aqui da galera que está começando a jogar. Esqueci de responder por tempo. Ei, Nicole, presta atenção. É, Bruna, a pergunta. A pergu... Por isso que eu falei que tem que ter duas telas. A pergunta só vai ficar aqui na janela do YouTube. No seu aplicativo ou na tela que você vai ter que apertar a resposta, não aparece a pergunta. Galera, é o flash? É o que? A pergunta fica lá em cima. Ah, não, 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 não fica lá em cima não, tem que olhar para cá mesmo para achar. Muito tempo perdido. Cadê o Essogi? Vamos lá para a próxima? Vamos, próxima pergunta. Aí a gente vai aprendendo. Joga duas vezes no YouTube, gente. Ajuda bastante com o delay. É, pode botar aí, né? ou apertar um F5 aí para ajudar nesse delay. Vamos lá para o próximo. É um, é dois Próxima pergunta. Indico que o metal mais redutor Indique o metal mais redutor. Tabela de potenciais de redução. Bora. Redutor. Indique o metal mais redutor. Início. Oh, já tem um povo marcando lá no Instagram. <laughs> Fofilhos. Bora. 37 segundos, 20 respostas. Bora, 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 bora. O é importante é acertar o quanto antes. Olha, o Mota, comemorando, que está no, no pódio. 20 segundos. Olha, o número de respostas está aumentando. Vou fazer a contagem regressiva aqui, ó. Pra vocês terem noção. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! Não é mais permitido resposta. PEI. Boa, povo, mas que isso, hein? Que lixo! Que lixo! Olha aqui essa distribuição! Vrau! Gente, o metal mais redutor. O metal mais redutor, redutor é aquele que provoca a redução. Provocar a redução significa sofrer oxidação. Quem é que vai sofrer oxidação mais fácil? Tem que inverter todas essas, essas reações. Então, invertendo, os sinais, os potenciais dessas equações também mudam. Então, o zinco sólido vai para 0,76 positivo. É ele, então, que é o maior redutor. Ou seja, que ele vai provocar a redução mais facilmente. Ou seja, ele que vai sofrer oxidação mais facilmente. Vamos ver o pódio? Vai para o pódio. É 1, é 2, é 3 e pei. Gabriel Cabral, toma ali. Aqui. Gabriel Cabral, 1.926 pontos. Luiz Neto, 1.908. Walter White, 1756. Rivaldo Loirin, 1699. Time Pavani, aí a família. A família Pavani marcando Presença, 1667. Vamos. Como você pode botar a velocidade de duas vezes numa live? É, Antônio, nem, nem, nem pergunta. Olha Bruno, dois de dois, arrasou. Eu não tenho isso de metal redutor. Eu não entendo isso de metal redutor. Agora entendeu, Sara. Redutor. Toda vez que vê o termo redutor, toca pra, troca para agente redutor. Esse agente você substitui por quem provoca. Quem vai provocar uma redução tem que sofrer oxidação. Caique indignado. Como assim? Esquece essa velocidade duas, duas vezes. Entendeu? Só se estiver atrasado que vai acelerar. Esses conceitos dão um bug mental, precisa pensar com calma. Isso mesmo, Fábio Sembler. É... Que é ao vivo, mas às vezes quando você bota, começa uma live demora um tanto. É, porque às vezes o su a sua barra de rolagem e de, de carregar não tá no final. Aí, essas duas vezes eu acelero. Gabriel Farinelli falou, como eu jogo? Acabei de chegar. Seguinte, aperta no link... Que algum moderador, não sei mais quem tá aí, que é o Play Carru, ou então coloca Carru lá no Google, aí o Jonas, é o Jonas que tá aí, beleza, Jonas? É, o Jonas vai colocar um link para você e um código numérico, que é o PIN. Você coloca o código numérico, coloca o nome e já vai entrar aqui na terceira pergunta, oremos. Vale a pena ter estudado química, então não pode. Boa, Luiz Neto. O maior número é o que mais reduz. O maior. É, calma calma ali era o potencial de redução agente redutor é quem sofre oxidação então você vai ter que olhar quem tem maior potencial de oxidação então, calma nessa hora ah o maior número é sempre não pelo amor de Deus prazeres vivendo duas vezes mais rápido vai viver mais cedo vai morrer mais cedo tudo é isso tá aí o Gabriel Flanelle vamos lá para a próxima é um é dois é três ir partiu terceira pergunta desse primeiro bloco não vale pontuação esse não tá valendo Identifique a semi-reação de redução na eletrólise ígnea do cloreto férrico. Redução. Do cloreto férrico. Bora! A ah, Sara tá ali, que confuso. É, é, esse primeiro bloco aqui de eletroquímica, botei bem no... É quase um trava raciocínio, assim. Então aqui tem que ter uma, uma atenção maior, assim. Porque esse negócio de semi-redução, de reação, onde é que vai estar o elétron? Cara, no calor da emoção você acaba errando de besteira. Beleza? Mas eletroquímica é um tema aí que sempre vem. Cinco, quatro, três, dois, um, acabou. Então, que lixo! Bem, pra galera, olha, a maior parte da galera marcou o, a opção aqui do primeiro. O primeiro é o ferro 2, o ferro 2, seria o cloreto ferroso, que é o ferro 2. Pediu o cloreto férrico. Férrico, maior número de inox. Então é quando o ferro é mais 3. Então, a redução é o processo de recebimento de elétrons. Então, os elétrons têm que estar nos reagentes. Então, a primeira coisa que você tem que olhar é redução. Os elétrons têm que estar nos reagentes. Então, não poderia ser nenhuma dessas opções, porque os elétrons estão nos produtos. Beleza? Então, PEI, olha aqui. Luiz Neto, subindo, 2.896. Walter White, 2.578. Verona Araújo, 2.418. Beirigo, 2.336. E Semmler, muito bem, Semmler. E subindo 52 posições, temos quem? Gus, bate recorde de avanços. <laughs> que lixo! Marcaram Ferroso. O geral marcou Ferroso. Também tô pegando pesado com as nomenclaturas, né? Mas afinal de contas, isso aqui é um jogo. Esqueci o que era férrico ou ferroso. Relaxa, era, o importante era isso. Boa, Matheus Beirigo. Tá em quarto. Que lixo errei. Vai sim, cada matéria é uma pontuação, é isso mesmo. Esse bloco aqui, ó, para você que está ainda acompanhando. É, lá no cantinho tá aparecendo não tá aparecendo para vocês mas assim essa aqui é a terceira pergunta desse primeiro bloco que são cinco então faltam duas mas lembrando as últimas perguntas valem o dobro da pontuação então fique tranquilo que não tenha gabarito errado pelo amor de Deus maldoso que maldoso bora próximo é um é dois é três e pay. bora quarta pergunta de cinco identifique o material que perde elétrons na pilha abaixo. Quem é que perde elétrons na pilha abaixo? Então, tem aí, ó, se você não está conseguindo ler, eu vou ler. Catodo de grafita, copo de zinco, anodo, pasta úmida de NH4Cl, MnO2 e carbono. Beleza? Então, 37 segundos aqui na tela para mim. 35, 34, 33, 32. A contagem regressiva para vocês é agora, ó. 9, 8, 7... 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou! Puf! Beleza! Tá marcando. Porque agora, quando você estiver me escutando, significa que o tempo já foi zerado, né? Então a galera tá marcando aí, tem 110, 114 respostas. Bora, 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 bora! bora. E. E agora, indica o material que perde elétrons. e chacaplau. Hum, que isso, Brasil? Olha essa pontuação. Boa, gente. 62 pessoas acertaram. Isso mesmo. Qual que é a dica que você tinha que ter? Gente, catodo. Vogal com vogal, consoante com consoante. C de catodo, reduz. Anodo, oxida. Então, você ia atrás do anodo. É o copo de zinco. Então, quem vai perder os elétrons... O anodo, que é o zinco. Então, eu tinha que bater aqui, zinco, beleza? Aqui, grafita vai receber os elétrons, porque é o catodo. E essa pasta úmida aqui, desses elementos que estão aqui, eles só participam dos eletrólitos para balancear as cargas e tudo mais, já que teve transferência de elétrons. Pei, toma-lhe, Walter White, Verona Araújo, Beirigo, Semley e Luiz Neto. Luiz Neto, cadê seu Deus agora, hein? E destaque para Kaique, que subiu 42 posições. É isso. A famosa pilha seca. Muito bem, Lucas Verona. Olha quem tá aí, Davi. Davi, estávamos aguardando. Bem, mais de 200 pessoas assistindo. Que isso, hein? 216. Gente, que felicidade! Viram o me game bombando. Ah! É, a gente vai mudar o horário do Kimi Game, game hein? Já vale a pena falar isso. Ele vai para segunda-feira, porque quinta-feira a gente está vendo que a galera já vai mais para o quê? Não quer saber mais estudar? Já acha que é final de semana, quinta noite? Então a gente começou a ver nos números que o pessoal tá afim mais de estudar e de jogar na segunda-feira. Então próxima segunda-feira já tá valendo, sete horas, beleza? Vai ser na próxima segunda-feira. Mas acompanhe o Estratégia de Vestibulares nas redes sociais, me acompanhe nas redes sociais, e aí você não vai ficar perdido de, ai ah, meu Deus, teve que me game, eu não sei. Não, é só ficar acompanhando lá na, nos meus stories, você vai saber quando é que vai ter. Beleza? Pois é, Amanda Nascimento, mas a Amanda Nascimento, ela sabe a hora que ela tem que participar, entendeu? Porque assim, agora não é a hora. Não tá valendo nada, tá só treinando, não é mesmo? Às vezes ela tá lá jantando. Bem, cadê a injustiçada? É ótimo. Bateu 200 mil pessoas assistindo simultaneamente. Bora, bora, bora. Última pergunta. Kimi Game toda segunda e quinta agora? Não, João Pedro, só segunda. Como vai chamar? Kimi Game. Porque o Kim não é de quinta, é de química. É o jogo da química. Ah, vocês já acharam que era o Ki de quinta? Me de eu e game? <laughs> gente, quem tá querendo jogar é só apertar esse link e botar esse código. Mas a gente está indo para a última pergunta, então na verdade seria melhor só aguardar. Bora, última pergunta. Vale o dobro da pontuação dessa primeira sériezinha aqui que é só para diversão, não valendo nada. Valendo o dobro, qual a combinação de materiais para uma apelo com maior DDP? Tá aí. Essa pergunta ficou muito boa, fiquei muito orgulhoso de ter feito ela. Muito, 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 muito. Qual a combinação de materiais para uma pilha com maior DDP? Vai com calma, senão vai acabar vacilando. Vai acabar vacilando na correria aí, ó. Vocês hum. não me subestimem, não. Sei fazer várias perguntinhas capciosas. Bem. Natália, no texto estava escrito que a grafita era, a grafita era o catodo, então é ela que vai receber os elétrons. Entendeu? Normalmente a gente utiliza a grafita como material inerte, só para ele conduzir elétrons. Mas se a questão estiver dizendo é isso. Bora. 7, 6. Estou assistindo falta de um nome, né? Ali. Bora, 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 bora. Tá acabando dois, três e pei! Não, só, só tem um comentário para isso aqui. Ó. Que lixo! Sabia que vocês iam cair nisso. Que lixo! Lixo! <laughs> Olha, minha garrafa caiu em cima do mouse, sei você querer, credo. Gente, presta atenção. Olha só. Materiais para uma pilha com maior DDP. Quais são os materiais para a pilha maior DDP? Tem que combinar a redução com a oxidação. Né? Maior DDP vai ser de maior é, potencial de redução com menor potencial de oxidação. Com... Concorda? Então o que, que era de se esperar? Que você ia pegar esse primeiro, quais reagentes? MNO2 e 4H mais dois elétrons. Ia combinar isso com, não com o zinco 2, mas com o zinco. E aí teria maior potencial. Aí vocês foram lá e caíram no peguinha. O amarelo aqui, ó. Qual que estava escrito? Zínco 2. Como é que o zinco 2 vai reagir com MNO, MNO dois? o MO2? O MNO2 ele recebe dois elétrons, o zinco recebe dois elétrons também. O MNO2 vai reagir é, com o zinco metálico e não com o zinco 2+. Então, se você fez essa questão olhando só os potenciais e marcando, errou, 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 errou. Beleza? É, se você acha que eu estou viajando nesse tipo de questão, isso aqui é muito exigido no Enem. Então, o Enem, ele quer exatamente tirar a galera que vai para o decoreba do maior potencial com o menor potencial, é o melhor. Não. Então, beleza. O melhor potencial seria o MNO2, 4H, com 2 elétrons e o zinco. Foi lá nas opções. Não tinha. Não tinha nenhum MNO2 com zinco. Ah, então tinha o quê? O MNO2 com cobre 2. A segunda opção era MNO2 com o I-. Volta para a tabela. O MNO2 aqui está sofrendo aqui ó, uma redução. E o I aí sim no processo inverso, vai sofrer oxidação. Então vai ser a combinação da primeira com a segunda. Beleza? E aí vai gerar um maior potencial. Tranquilo? Capciosa pergunta, né? Gostou? A Nicole, está todo cheio de graça nem na TV deu para ver, Não, deu para ver, sim, eu tô eu tô acompanhando aqui ó, no meu retorno e tá bem minimizado, tá dividindo na metade, tá conseguindo ver. Vamos lá, é só Gui tá mandando desculpa, mas tava pequeno mesmo, nem na TV deu para ver. Quem é que conseguiu ver? Escreve no chat, eu consegui ver, bota aí. <laughs> A Kathleen tá lá, eu quero adorei esse método, adorei esse método, quero mais questões. Vai ter, vai ter mais questões. Calma, esse só foi o primeiro bloco. Mas vamos lá. Um, dois, três e. Tá aí, ó. Luiz Neto acertou 4 de 5. Semler, 5 de 5. Acertou todas, Fábio Semler. Você arrasou. Aí, ó, galera, todo mundo colocando. Consegui ver, consegui ver, consegui ver. Chupa essa, Gui. Toma. Aqui, Semler, 5 de 5. E o Walter White, só 4 de 5. O que difere isso O tempo que demora para acertar ali? Morro em três minutos do Enem, imagina em 20 segundos. <laughs> é isso. <laughs> ah, é isso. Então, ó, Luiz Neto em primeiro. Aperta F, aperta F para o respeito para esse chat aqui. Vamos ver quais foi o pior. Pior pergunta foi essa. Péssimo. Vocês ficam mais espertos com as minhas perguntas, hein? Vocês ficam mais espertos. Depois aquela da eletrólise Igna, das equações. Beleza, na verdade foram cinco perguntas e todas as cinco foram consideradas difíceis, tá vendo aqui? Ó? Perguntas difíceis, de acordo com o rendimento. Beleza, vamos lá para próximo. Aí, pessoal, aperta F para respeito. Vai é, Bora, próximo. Próximo vai ser só separação de misturas, então bem facinho. Bem facinho, bem rapidinho, sem gerar muita treta. Ó, de novo. Sai desse jogo, agora vai entrar, entra de novo no link e vai colocar um novo número. Deixa eu já colocar aqui em português. Carregando o PIN, tá aí o número para você: 561 1069. Tranquilo? Vamos pro próximo? 203 pessoas assistindo aí. Então você que estava acompanhando, estava querendo participar, agora é a hora. Resetou, tudo do zero. Ainda não tá valendo a caneca. Vamos só. Interagir um pouquinho, se acostumar pra galera que tá chegando agora, continuar jogando, aprender a jogar. Beleza. Lembrando, apareceu o seu nome aqui na telinha? Já tira um print. Já tira um print, já marca, salva. 561 1069. Tá aí. Meu Deus. Agora pronto. Todo mundo. Gustavo Ferreira, Hugo Vinicius, todo mundo querendo ser estagiário aqui no estratégia. Vixe, a Amanda entrou. Pasta de carvão. Eu gosto dos nomes. Eu gosto dos nomes. Rosa não existe. <laughs> Ai, os nomes são os melhores. A melhor parte do jogo são os nomes. Vai. Antônio. Que mais? Nossa, tá muito rápido. Graviola. Lucas. Lilo, Pão Doce, Cícero, Nath, Guilherme, Evelyn. Rosa existe, não existe. Davi. Eita, Davi. Vick. Cal. que mais? Beirigo. Foi quase, hein? Berigo. Que... Prazeres. Eu... Polímetro. Saldanha. Meu Deus, tá muito rápido. Isaac. Israel. É mesmo. Israel, cadê tu? Hein? O que aconteceu, Israel? Todo mundo com medo do Israel? E eu falei, o Israel era um dos melhores alunos que eu tinha de química até metade do segundo ano. Aí ele se rebelou, acho que a fama veio à cabeça, deixou de estudar. É, não sei o que aconteceu, mas eu acho que ele está voltando assim. Olha, Justiniano Crisóstomo, eu, eu gosto demais, Crisóstomo é um nome muito presencioso, assim, né? Crisóstomo. Pá! Fiquei em sexto, é Israel. Insisto, mas eu não vi nenhum, nenhuma vez naqueles top 5 aqui, ó. O que, que tá acontecendo? Não vai. Meu prazeres. Credo. Meu nome. O que mais? Água tem gosto. Boa, água tem gosto. Quem acompanhou a aula de ontem hoje sabe, a aula tem gosto. Cadê a galera do. Não, Dogão. Tá louco? <laughs> o Dogão querendo aqui, ó, promover o concorrente. Até parece. <laughs> Vai, ninguém tá lá, ninguém, O químico do terceiro foi complexo demais. Ah, isso é, né? Isso é verdade. Eu vi literatura duas vezes no mesmo livro. Rosa existe sim. Que existe que. Ih, aí. É, também. Vocês estão se me vendo os negócios. Bora, que mais? Ficou medonho. 160. Bora. Temos 214 assistindo, 160 inscritos para essa rodada. Maurício de Jesus. Tudo bem, Todd é melhor, não até parece que Todd é melhor. Nesse carro é muito melhor. NACL, ó, oh, tem um povo da química aqui também. Química, Manu, Xenônio, Química Man, Mateuzinho, <laughs> Etanol, uh, machiro Takimashiro, fala Takimashiro, bem. Vamos lá, vamos começar. 165, vamos para o primeiro. Lembrando que esse aqui, aí ó, bota aí no chat. Na escala é muito melhor. <laughs> o Kaique tá muito indignado. Kaique. Kaique, França. Você precisa se acalmar, cara. Você precisa respirar fundo. Entendeu? Tem que dar tempo pro pessoal entrar na, aqui no negócio. Tem 230 pessoas assistindo agora. Só tem 168 inscritos. O pessoal ainda tá entrando aqui, ó. Entendeu? Então, não sei química. JJJJJ, JJ, JJ, Zé do Pão, Aninha. O pessoal tá entrando. Então, tem que esperar aí. Ó. Bora. Bom é Todd boiando no leite. Jesus. Nesse, não, nesse quick. Aí é a derrota. Vamos lá pro próximo. Esse primeiro bloco: separação de mistura rapidinho e facinho. Facinho. Bora. Separação de misturas. Facinho, sim, facinho, sim, facinho. Sim. 3, 2, 1, vai. Indica o melhor para separar sal de cozinha de açúcar. Sal de cozinha de açúcar. Ou seja, sal de cozinha tem de cloreto de sódio, né? Para aqueles chatões de E o Kaique mandou eu tocar. Tá nada, tá me agoniando. Não, nesse quick não é bom, não. Bora. 30 respostas. Eita, que tá bombando as respostas já. Pei. Bora, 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 bora. Indique o melhor para separar sal de cozinha de açúcar. Nesse jogo não vale a pena ficar chutando qualquer coisa, viu? É, vamos lá, tô vendo aqui o pessoal que tá me marcando já no Instagram, já. 20. 138 respostas. Lembrando sempre que o tempo do delay daqui é diferente daí. Quando esse reloginho daqui, ó, tiver. Ele, ele acaba em 20 segundos. Quando ele tiver em 20 segundos para você, significa que ele já zerou ali para você marcar. Pelê? Aperta em F5 para diminuir. É isso, pode apertar o F5 também. Pei! Meu Deus! Meu Deus! Que lixo! Não, e eu gravava assim, Eu vou botar aqui o um negocinho mais fácil. Pei! Que lixo, gente. Sal de cozinha, açúcar. Os dois são solúveis em água. Como é que você vai fazer uma dissolução fracionada? Não, não é a melhor técnica. A melhor técnica é a cristalização fracionada. Né? Principalmente quando você vai utilizar a água, o açúcar se dissolve mais dificilmente do que o sal de cozinha. Quando você bota açúcar em água, você vai ficar mexendo, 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 mexendo. Às vezes fica esmagando uns cristalzinhos e fica mexendo. O sal, você coloca, dá só um. dá, uma, dá uma meia volta assim, ó, já dissolveu todo o sal. Beleza? Então, vamos lá colocação, ranking, pay cal, quantos computadores tu tá jogando? Luiz Neto em primeiro Ting Lino, 974 cal, que tá botando o quê? ela, e botou várias pessoas junto com ela, é ela e ela mesma a Cal e a Renata com 879 Cal, o que que tá acontecendo? Tem dois de vocês jogando ou estão te copiando? Qual dessas, Cal, é você, Cal? <laughs> é isso. Nunca fez isso no técnico, é melhor. Se jogar óleo, não vai só o carboidrato apolar? Maurício Jesus, se jogar óleo, não vai só o carboidrato apolar? Não, ao contrário, porque o açúcar tem vários OHs. Ele é bastante solúvel em água, ele é bastante polar. Ele não vai se dissolver no apolar, não. Então, meu Deus, olha essa cal, Aí. cal é esperta, uma conta para cada cor, uma conta para cada cor é ótimo. Cada, ela faz quatro logins e cada um vai numa cor, aqui ó, amarelo, vermelho. Cal, o que, que é isso? Vai, próximo, dois, três e vai. Cal, eu quero explicações. Indique o melhor para separar, separar etanol de gasolina. O melhor no quesito tempo também, tá? Então, decantação, filtração, extração ou destilação. Etanol de gasolina, vai rapidinho. Se os dois são solúveis em água, como vai fazer a cristalização? Exato, Sara. É, os dois são solúveis, mas não são igualmente solúveis. O sal de cozinha é mais solúvel do que o açúcar. Então. O açúcar tende a cristalizar. Essa cristalização você pode fazer é, evaporando a água. Ao evaporar a água, você vai retirando mais solvente e vai cristalizar o, o, mais, é, o mais insolúvel ou menos solúvel. Beleza, Sara Reis? Pane o sistema. Como faço para acessar esse chat no site? Já tinha assinado. É o que, bicho? Ali não entendi nada. Acessar esse chat no site. Não estou entendendo a nada. Já foi esse tema? Não, eu lembro de já ter feito. Já, Davi. Já, assim, são tantas edições, né, que está difícil de só ter. Já teve eletroquímica, já teve termoquímica, então a gente vai voltando. Eu lembro de já ter feito. Já, mas não são as mesmas perguntas. Assim, people, que, olha o pessoal marcando destilação, pay Gente, no ponto de vista de melhor, entende como o mais econômico, o mais rápido. Fazer uma destilação requer um tempo, uma técnica. Então, qual é a melhor forma quando a gente obtém lá etanol de gasolina no posto? O que, que a gente faz? A gente coloca água. A água vai dissolver o etanol, porque o etanol é muito mais polar do que a polar. Então, quando você jogar água na gasolina, a água já vai extrair o etanol, já isolando a gasolina. Muito mais rápido né, de chegar lá, jogar um tantão de água, chacoalhar e já fazer uma decantação do que coloca os dois em aquecimento, faz uma, um, um, um processo de vaporização, resfria o vapor e começa a condensar. Então, extração. Mas, meu Deus, o, o chat está tá bombando. Extração! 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 <laughs> Meu Deus, o ódio tá batendo. Essa foi mancada, prof. Olha todo mundo. Ai, meu Deus, é o que? Vai, vai ficar gravado, Ketlin, mas não dá para jogar depois, né? O nome disso não é dissolução fracionada? Agora, olha, eu tô cheio de, de professor de química no chat agora. Todo mundo dando tá aula. Você não faz consigo comigo, né? No próximo, professor... olha isso. Presenção. Gente, três nomes significam o mesmo: extração, que é o mesmo que extração por solvente, dissolução fracionada ou solubilização fracionada. São três, são três termos que mais são utilizados. Extração é o termo que o Enem mais gosta. Tudo bem? Isso, isso mesmo, Israel. Extração seria com que solvente? Água. O separar etanol de gasolina, você que está estudando para o Enem já sabe quantas foram as questões que apresentavam lá uma proveta e tinha um tanto de gasolina, aí ele colocava 50 ml de gasolina, 50 ml de água, chacoalhava e de repente tinha lá só 30 ml de gasolina o restante era água e etanol. O que está que rolando, mano? Por que, que vocês estão... Esse professor é muito debochado, como jogar, fora prazeres. Não, não mesmo, Gabriel Vilas. Nossa, ah, eu achei que vocês estavam zoando, mas está rolando uma discussão séria agora. Então vamos lá. Eu vou, vou aqui para o slide e aí vou trabalhar esse fundamento porque é bom para a gente evitar complicações. Seguinte, a gasolina ela é majoritariamente apolar, formada principalmente. O principal componente da gasolina é o isoctano, que é esse cara aqui, ó. beleza? Então ele é um hidrocarboneto, é bastante apolar. O etanol é uma molécula que apresenta uma característica até um pouco anfifílica, anfipática, ou seja, um pouco de uma tendência polar e apolar. Só que o aspecto apolar dele é pequenininho quando comparado com a natureza elétrica dele da parte polar. Então quando eu junto esses três em água, a água, por causa das ligações de hidrogênio, vai interagir mais com o etanol. Ou seja, o etanol, por mais que tenha uma contribuição polar e apolar, por isso que ele sozinho na gasolina se dissolve na gasolina. Ele na água se dissolve na gasolina. E quando coloca os dois, água e gasolina, que não se dissolvem, o etanol é bastante polar, mais polar do que apolar. Então ele vai se dissolver na água. Se eu colocasse aqui uma quantidade de carbonos acima de 4, 4 ou mais, aí sim a gente poderia considerar a opção de: ah, ia ter um pouco, ia ter bastante na gasolina, mas poderia ter um pouco na água, coisa do tipo. Agora, o etanol, por ter uma cadeia carbônica pequenininha, a contribuição do OH é muito maior do que da sua parte apolar. Então, sim, o etanol vai para a água e o nome desse método se chama extração por solvente extração, solubilização fracionada, dissolução fracionada, tudo bem? Mateus Vittek não pode ser considerado, não é um bom emulsificante, assim como não é um bom sulfactante, nem um bom tensuativo, porque a sua parte polar é muito pequena, tudo bem? Agora entendi. Qual bloco está? Mafagafa? Relaxa, está no segundo, é de separação de mistura, não está valendo ainda não. É... Ah, bom, deu para entender com essa explicação. Valeu pra vocês. Tamo junto. né? porque eu não sabia se vocês estavam zoando, ou tava falando sério. Meu Deus, eu estou sendo humilhado, desbagaçado. Imagina no Enem. Arthur, tá aprendendo agora, no Enem vai ser mais fácil. Então, beleza, mas assim. P, destruição aqui na destilação. A destilação é um método? É, mas ali estava perguntando o melhor, o melhor no quesito de rapidez, de facilidade. Todo método de separação, de mistura, você tem que pensar nesses quesitos aí. E a destilação não seria o método mais rápido, né? Fazer uma destilação requer bastante energia, tempo e tudo mais. Tá... Vitória e Cristina, a diferença entre destilação fracionada e extração. Extração é de dissolução, é colocar um material que ele vai dissolver um e não dissolver o outro. Beleza? Destilação aí é aquecer, formar um vapor e condensar esse vapor. Então são coisas totalmente diferentes. Vamos lá. Ranking. Pei, Lucas Verona, monge budista, Luiz Neto, Ching e Isa. Então... Destaque aqui para o Tião com subindo 38 posições. Beleza. É... <laughs> Vamos lá. Terceira pergunta desse primeiro bloco: Indique o melhor para separar areia de limalha de ferro. Bora. Areia de limalha de ferro. Areia de limalha de ferro. Vamos nessa. Vamos nessa. Bora. 60 respostas. Lembrando, quando esse tempo aí tiver em 20 segundos, acabou pra tu, hein? Fica esperto. Bora, é... bora, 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 bora. Essa vai dar discussão. <laughs> vai dar discussão, nada. Lá vem. Nem começa, é só aqui. Ah, lá vem. Vou, vou trocar o nome do jogo do Kimi Game pro Kimi Treta. <laughs> bora, só se for. Lá vem. Ai, meu Deus, já tô vendo já. Para você ver como você é. Que isso, Davi? Davi Martins, dignadíssimo. 173 respostas, boa, mas muita gente ainda errou, hein? Gente, imantação é diferente de atração magnética. Imantar é quando um objeto. Que, tem, que pode ser atraído por um imã se torna um imã de maneira temporária. Não sei se vocês tiveram uma infância como a minha. Não sei, Rica. A Rica San falou, já descobriu por que o carvão fica branco? Eu até esqueci de procurar sobre isso, mas não. Vamos lá, Você já brincaram com imã e clips? Aí você fica lá brincando com ímã, clips, grudam um no outro e tal, não sei o que, aí, de repente você tira o ímã e aí, aquele clips que você ficou deixando ali tanto tempo com o de repente, ele vai, ele vai conseguir atrair outros clipes. tá? Só que aí você vai, ai meu Deus, caramba, olha aí, aí blum, já não tá funcionando. Então, esse processo de um material metálico se transformar para um imã temporado, isso é chamado de imantação. O nome da técnica é atração magnética. A gente não precisa imantar o ferro que estava ali junto da areia, para conseguir separá-lo. Ao contrário, você vai aproximar um ímã e esse ferro vai grudar nesse ímã aí. Aí, por uma questão né? de técnica de laboratório, a gente nunca encosta o ímã, porque não tem como desligar, vai ser meio inferno você conseguir separar esse ferro. Então, o que, que você faz? Você embala o ímã num papelzinho e coloca ele lá. Puf, encosta ele na amostra. Aí depois você tira ele da amostra né, e desembala. Na hora que você desembalar, todo o ferro vai estar cercado ali no, no papel. Lembrando que limalha é o mesmo que, é, como se fosse ferro em pó. Beleza? É Rick, não rica. Tudo bem, Henrique. Desculpa, cara. <laughs> Matheus, roubei a agulha da minha mãe para fazer isso e perdi uma vez. E toma, e rimos muito. Anderson Santos falou: essa foi fácil. Isso funciona com papel? Não com papel, não é com papel. Mas o papel vai impedir com que o ferro fique grudado no imã, entendeu? Então, na hora que você tirar o papel do, em contato com o imã, vai ser mais fácil de separar. Porque o, se você pega o ímã e encosta na amostra, e aí, como é que você vai tirar o ferro ali daquele imã? Você tem que ficar raspando, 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 raspando. E é tanto quanto difícil disso. Vamos lá! ei olha, Cauana, uma, dos cinco computadores que ela tá usando, 1819. Renata, 1798. Kaique, o Kaique, o ansioso é esse, o Caíque do chat, 1734, lá lá, 1735 e cal falha da Matrix, 1772. Ou <laughs> pego o eletroíma, é isso, pode ser feito com a eletroíma. Duas lives em um dia, monstro. É, Gabriel. Puxado, puxado. Beleza, igual a caneta e o cabelo. É, é, mais ou menos, Matheus. Mas é, é, é o mesmo princípio elétrico aí. Esfregar a caneta no cabelo pegar papelzinho e emantação? Não, não é emantação, é atração elétrica. Cal carro tá arrasando, olha a Amanda. Quarta pergunta, separação de mistura, vamos nessa. P. Indique o melhor para separar fuligem do ar tá aí uma questão que eu aposto para o enem, hein? Já falou muito de queimada, já falou muito de fuligem, já falou muito sobre respirar um ar cheio de poluição. E aí como a gente pode melhorar esse ar? Tá aí, tá aí um. um, um não quero dizer que vai aparecer no enem, mas vai passar, talvez. Beleza? ah, não é o Kaique não é outro caíque. Putz, Kaique, Podia ter falado que era tu. Olha aí. Tô lá embaixo. <laughs> uh, Quando é você está muito da cara do Enem. Olha aí o Juan. Qual é o PIN? Cheguei agora. Kisla. São horas, Kisla. Pelo amor de Deus. A gente vai para a última pergunta desse bloco. Então é melhor talvez você esperar aí já para a pergunta que vai valer a canequinhas. Bem, 153 respostas. E. 2, 3. E PEI, filtração. Ventilação? Sério? Não. Gente, ventilação é para separar sólidos e sólidos de densidade diferente. Tipo assim, eu quando vou para um bar e aí chega uma pessoa lá oferecendo amendoim, né, eu tenho preguiça de ficar quebrando aquela casquinha e tal. Então, muitas vezes, eu só amasso a mão e fico fazendo assim, e aí para tirar todas aquelas fagulhas, eu dou uma soprada. Isso é ventilação entendeu tipo arroz e casca você vai faz isso aí dá uma soprada isso é ventilação tudo bem então aqui é uma filtração a fuligem é um material particulado ele é sólido então ele vai ser retido ali ele não consegue passar nos poros daquele filtro beleza aí está indignado para que separar do ar? É isso mesmo, Sarah. Para que? Você vai respirar esse carbono fuligem, que é um material poroso, um material tanto quanto inerte. Então, imagina, você vai pegar um monte de poros, ele vai ficar recobrindo a superfície do seu pulmão. Ao recobrir, você vai ter menos contato com oxigênio. Mesma coisa que acontece quando você utiliza um narguilé, né, que utiliza aquilo sem filtro, ou fumar alguma coisa sem filtro. Então, você vai estar o tempo todo pegando mais essa fuligem, recobrindo de material sólido do seu pulmão, diminuindo a troca gasosa. É, mas fora isso eu não vejo problema nenhum, né, você respirar menos. Qual é o problema? Fuligem, Maísa, é o mesmo que é, material particulado, que os jornalistas chamam, que é carbono no estado sólido. Tudo bem? Ele é gerado na combustão incompleta. A combustão incompleta de materiais orgânicos gera carbono fuligem e ou monóxido de carbono. Beleza? Já viu uma chaminé saindo fumacinha preta? Escapamento de carro, fumacinha preta? É isso aqui, ó. Fuligem. Carbono fuligem. Que muitas vezes é chamado de material particulado. Nossa! Poluição, quantidade de materiais particulados tá dentre eles. Quando se fala material particulado é partículazinhas, poeirinhas. E aí é isso é muito mais amplo. A fuligem pode fazer parte de um desses aí. Tranquilo? É... Não, cada um não é que eu sou antifumante, não, Pedro. Eu, eu sou pró-ciência, bicho. Cada um faz o que quer, entendeu? Você pode usar o que você quiser, mas não seja um ignorante, saiba o que você está fazendo. Você quer tomar 5 litros de Coca-Cola por dia? Toma, mas sabe o que você tem que fazer. Então, vai estudar primeiro. Ah, Você quer fumar? Você quer beber? Você quer não sei. Saiba o que você está fazendo. Eu sou total pró-ciência, pró-conhecimento. Então, sempre fiz questão de falar para os meus alunos o que, que acontece com qualquer coisa que eles utilizam. Até com café, que seja. Então, eu gosto muito de café, mas eu sei que eu não posso ficar tomando 5 litros de café por dia. Sei dos problemas que isso dá. Hoje parece que eu estou nervoso, né? Mas eu estou até de boa. Vai! Pay! Renata, 2658, Lala. Maria Clara, Água Não Tem Gosto. Lixo, tem gosto sim. E Luiz Eduardo e destaque para 62 posições para Gabriel Vilas, bate recordes. É isso. Mas a filtração, pé como? Entendi não, Sara. Por isso não tomo Coca, só Pepsi. É isso, Lucas. O problema é a Coca. Ah, então eu posso tomar 5 litros Então se eu tiver 200 Que eu posso tomar 5 litros de Coca-Cola por dia Gustavo, você pode tomar Quanto de Coca-Cola você quiser Poder, pode Agora se vai ser saudável É, Cauana Mas Cauana vai aparecer agora Essa última pergunta vale o dobro da pontuação O dobro Beleza? Muito bem, Davi O aspirador de pó é um método de filtração É isso é isso, é isso. É 1, um, é 2, é 3 e valendo o dobro da pontuação, o último bloco do tópico que não está valendo a canequinha né, e pei. Esta é uma questão de pontos duplos. Indique o melhor para separar oxigênio do ar. Ai, meu Deus. Lá vem. Tchan, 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 tchan aí um outro tópico hein nem preciso falar de Manaus aquele problema né para obter oxigênio ah e como é que a gente vai retirar o oxigênio do ar isso é fácil é difícil qual o, o método para isso é, isso pode aparecer nos vestibulares tá e tomar muito cuidado tem muito jornalista aí falando besteira é isso beleza Bora, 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 bora. 137, meu Deus, a gente tem 265 pessoas assistindo agora. Que isso, hein? Bombando. 3, 2, 1 e pei! Boa! Olha, orgulho de vocês agora, hein? Já vi muitos jornalistas colocando destilação fracionada. Destilação é a separação de líquidos. Aqui é liquefação fracionada. Na liquefação fracionada, tem uma etapa de destilação. Então, como é que a gente separa o oxigênio do ar? A gente pega todo o ar e liquefaz ele. Puf! Gera ele líquido. E aí, depois a gente faz a destilação. Só que essa etapa de liquefazer e depois destilar, o termo mais correto é, de, é liquefação fracionada. Tudo bem? A não ser que o texto diga, ah, está sofrendo uma destilação do ar líquido. Beleza. Agora, não faz sentido falar, estou destilando o ar. Não faz sentido. Não, estou fazendo uma destilação fracionada do ar. Não. Só se você falar, estou fazendo uma destilação fracionada do ar líquido. Aí faz sentido. Entendeu a diferença? Beleza? Já quero a próxima rodada. Já vai, já vai. A próxima rodada é valendo canequinha, Prof, essa aí pode ser duas alternativas. Pode nada, Matheus. Oh, sir. Eu confio que alguma das respostas está certa. É isso. Errou. Beleza. ó oh, gente, então não confunda. Tudo bem? A, a diferença entre a destilação e a liquefação fracionada é do que, que você está dizendo. Então, se você está falando que o ar já é líquido, você pode falar em destilação fracionada. Agora, se você está falando só do ar, destilar não dá. Porque destilar é aquecer e depois resfriar. Se você aquece o ar, filho, não vai depois conseguir vai fazer nada. Então, você precisa liquefazer o ar primeiro. Então, tomar muito cuidado sobre isso. Beleza? É... Respiração fracionada. Isso. O que é cromatografia, Rafael Buquê: é Cromatografia é quando você para, separa os componentes a partir das suas cores e normalmente utiliza isso por é, interações intermoleculares, por diferenças de polaridade. Criado, Maurício. Vamos lá. Shhh. Dois, três e pei. Toma, Renata. Acertando 4 de 5. Luiz Eduardo, 4 de 5. Lá lá, 4 de 5. Então essa é essa a nossa colocação. Parabéns. Vai Renata, tira o seu print. Tira o print e já me marca lá a roupa Professor Prazeres. E aproveita aqui ó, que eu vou lançar já o próximo. um próximo rodada já vai estar valendo a canequinha. Mas enquanto isso, deixa o like aí para nossa transmissão. Por favor, podia estar roubando, matando. Só tô pedindo um like. Quatro perguntas consideradas difíceis, hein? Tivemos cinco das cinco, quatro consideradas difíceis. Meu Deus do céu! É, vamos, vamos nesse aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Você não tá vendo? Tá assim. Permita que os jogadores melhorem seus resultados, competindo contra estas pontuações. A prática leva à perfeição. Quem sabe nessa né, gente marcar de jogar de novo, você vai lá e acerta um pouquinho mais. Vamos! Agora a rodada que todos esperavam. Kim Game Enem. É um, é dois, é três e vai ser agora. Kim Game. Seguinte, vai entrar aí, Kahoot entra no link e vai colocar esse código numérico aí. Pois é, a Kawana não participou bem nesse amistoso. Até as pessoas que ela contratou, até mandando bem. É isso. Vamos lá. Quanto a... Então, ó, entra no link vai colocar 129961, beleza? E aí, enquanto o pessoal tá entrando aí nesse link, eu vou fazer o seguinte. Eu vou rapidinho ao banheiro e volto correndo. É rápido, é rápido. Não vou nem colocar o aguarde, vou deixar assim, ó. Pra você ir acompanhando aí, enquanto vocês estão entrando, que vocês demoram horrores. Já, já eu venho. Meu Deus, tem comprar Pronto, todos prontos. Cara, esqueci de dar um aviso importantíssimo. Que é o seguinte, people, eu preciso que vocês coloquem os... No... Meu Deus, 192 jogando. Tô emocionado. Cara, esqueci de dar um aviso muito importante. É, como essa rodada agora vale uma canequinha como essa? Eu preciso que você coloque um nome que você consiga provar que você é você entendeu então assim que seja o início do seu Instagram coloque lá arroba que seja o início do seu e-mail que seja alguma coisa alguma coisa que você consiga provar que você é você tudo bem então isso vai ser importante para eu conseguir ter uma veracidade de entregar a caneca porque por incrível que pareça nas outras edições tiveram pessoas que fizeram perfis fakes falando assim ah eu que ganhei me dá aqui a canequinha então, sai, entra e coloca seu nome mesmo, seu, seu início do Instagram. Então, eu preciso desse, dessa confirmação. Vai que tu ganha a canequinha. Né? E aí vai falar, ah, essa cal 5 aqui era eu. Eu vou falar, prova, e tu não vai conseguir. <laughs> <laughs> Mas assim... Que ia ser maravilhoso um jogo que todo mundo é cal, ia ser ótimo. K1, K2, K3, K4, K5, ia ser maravilhoso. Pois é, Davi, eu, eu errei, eu errei, eu errei. Prazer amando nascimento é ótimo. Eu errei, bicho, eu errei, eu errei. Mas ó, segunda-feira, novo horário, novo horário do nosso Kim Game, Game, hein? Vai ser segunda-feira, às 7 horas. Acho que vai ser melhor. Vai ser bem melhor. Segunda-feira, bem melhor. Beleza? Segunda-feira normalmente vem um desânimo, mas agora pelo menos uma animação um pouco maior. Ó, A galera foi saindo e entrando aí com, os, com seus respectivos Instagrams. Aproveita e já me segue lá. hein. Eu tô fazendo uma especial Enem, colocando várias questões do Enem para você ir acertando nos stories. Então, uma boa forma de revisar os seus estudos, se preparar para o Enem. Semana que vem eu vou fazer a mesma coisa, sabe pra quem? Para Unesp. É isso. É. Brasileiro ousado. Já disse de novo: se eu passar na faculdade, compra caneca. Boa, Pedro, compra caneca. Já vai ter essa segunda agora? Isso? Próxima segunda. Isso mesmo. Qual o tema dessa rodada? Sara, o tema valendo a caneca é sempre tudo. Ah, e aí deixa eu te explicar o que, que eu fiz. Eu peguei várias provas do Enem. E recortei a imagem, coloquei, fiz uma pergunta. Peguei só o comando de uma questão do Enem, aí fiz uma pergunta. Então aqui vão ser várias perguntas relacionadas às provas do Enem. São todos de provas do Enem. O Ness vai pegar fogo, vai ser top, né? Quero biscoito no meu Insta, vai, gente. É isso mesmo, Kaique. Entra lá no meu Insta, bicho. Eu trabalho com mídias sociais. Se o Instagram, se o Google, se os algoritmos das redes sociais não, não me enxergarem, eu não ganho pão, eu não, ganho, não pago boleto, bicho. É novos tempos, entendeu? Antes não, o professor ficava refém ali daquela instituição, fechada, daquela parede, daquele lugar. Agora novos tempos. Tem que pedir desculpa mesmo. Prof, help, diga, Cauana. Ah não, tem um AK 129. 129, é isso. Pronto, todo mundo já entrou? 195, eu tô tentando. A, a, a Laí está ali. Começa! Eu quero, mas a galera tava mudando o nome. Agora parou um pouco. 202. Vou mudar o idioma. Português. Boa. Beleza, vamos lá? Vamos começar? Primeira perguntinha, são 10 perguntas, as últimas três valem o dobro da pontuação, que vença melhor ou que vença melhor Caiana. Vai, primeira pergunta, é 1 um, é 2 é 3 e valendo. Kim Game, Game, Enem, edição especial Enem. Vai indique, ah, não, identifique a etapa do fenômeno químico. A galera que estava reclamando da imagem agora vai chorar. Vai, ah, não dá para enxergar, meu Deus, não dá para enxergar. Eu tô olhando no meu celular e eu tô conseguindo enxergar essa essa imagem aí. Então, tá tranquilo. Mas enfim, a treta vem. Então, um, dois, três ou quatro. Quem acompanhou o Sprint Enem das minhas aulas até fez uma questão dessa imagem aí. Só tem que identificar o fenômeno químico. Olha, Israel. Não dá para ler mesmo. Não dá para ver. Não dá para ver. Dá para ver sim. Eu tô vendo aqui tranquilamente na TV. Olha ali. Ó, tô lendo tudo. Beleza? Dá para ver nada. Não consigo ler. Quem tá pelo PC chora. <laughs> Chutei mesmo. Sem comentários. Não dá para ver. Não dá para ver. Eu sou cega, vejo nada, não dá para ver. Tá pelo PC, não dá para ver, não dá para ver. Pronto, é só isso que teve. Boa, mas o pessoal aí, ó, estou bem. A primeira imagem que apareceu, tá aí, ó, não dá para ver, tá aí, ó. Reação de transesterificação. Então, uma reação química já é o próprio, né? O próprio termo aí, reação, já é um fenômeno químico em si. Boa parte da galera aí marcou e tem um. E a quebradeira nos chat veio. Prof, no iPhone não tá dando para ver. Então ferrou, gente, porque a gente vai usar só imagens do ENEM a partir de agora. Mas eu acho que essa imagem ela é a menorzinha de todas. Perdi <laughs> Todo mundo esfregando o olho no celular ali. Ai, meu Deus, isso aqui é um é, é um R. Que que é isso? Tenho de ler absurdo. É isso mesmo. Tem mesmo. Bora para a próxima pergunta. São 10. Segunda. Ah, não, aqui é. é, é. Colocação. Pei! Luiz Ricardo, primeiro lugar. Fael, 971. Deve ser. Breno, Bruno, Henrique. É, João. E olha quem veio. Estava com saudades? Amanda. É Nascimento. Vai, Amanda. Próxima perguntinha. Indique a alternativa correta. P. Ainda para ler, não é possível, não é possível. Meu P é essa de vocês. <laughs> Nunca vi um prof tão debochado, é ótimo. <laughs> não é debochado não, coração. Eu amo tanto vocês. É no amor. Tá aí, ó. Tá aí a reação. P. Uma forma de impedir o processo corrosivo nesses utensílios é triturar o material, diminuir a concentração de água, guardar em recipiente fechado, deixar exposto ao sol. Bora! Leia com atenção, hein? Bora! Relaxa, tá aqui, eu zoom em 300%, mesmo assim é rei. Boa, Brian. Não tem como aumentar essas imagens, já tá no máximo, bicho. Não, não é possível. Esse aí deu para ler. Não, esse deu para ler. Não é possível. Dá para ler tranquilamente aqui. Estou vendo um retorno longe numa TV que a tela é minúscula. Vai, juro que tive que chutar a primeira pergunta. Ficou melhor para ver. No celular Fica melhor para ver? Não, deu para ver. Lixo! Lixo! Gente, isso aqui é um Kimi Game. Vocês têm que tomar um pouco mais de cuidado. Gente, concentração da água. A água aqui, ela é líquida. Aqui ó, água líquida. Como é que aumenta a concentração da água? Não se aumenta a concentração da água. O que eu tô querendo dizer? Aqui eu tenho água, ó. Aumentar a concentração da água é eu, nesse líquido de água, vir aqui e colocar mais água ocupando o mesmo volume. Não vai ter como isso, né? Porque. As moléculas de água já têm um espaço fixo, então ela vai aumentar o volume, não vou conseguir aumentar a concentração. Eu consigo aumentar a concentração é aumentar a quantidade de um soluto dentro de uma mistura e não do solvente em si. Então esse item estaria correto se faça assim: retirar a água, diminuir a quantidade de água, que era o item verde. O item verde, deixar exposto ao sol, significa aquecer e vaporizar a água, tirar a água. Aí sim estava certo deixar ele no recipiente fechado não vai adiantar nada né ele pode estar fechado ali com água e vapor de água até acontecer essa reação beleza então f for respect é isso mesmo aperta f para respeito aí então você que pensou em deixar, colocar mais água ou guardar em um recipiente fechado você só vai estar cercando os reagentes e deixando eles lá reagirem quando for de beleza diminuir a concentração da água não vai claramente pensei em pôr prego no pote. Poderia ser, Camille. Poderia, essa opção seria uma boa. Então vamos lá. Colocação segunda de 10. Luiz Ricardo, 1974. Gabi Rodrigues, 1448. Renata Voltarelli, 1425. Nicole, 1241 e Fael, 3/7, 971. E é isso aqui que te aguardo, ó. Uma canequinha chegando na tua casa hum? aqui ó metálico aqui ó metalzinho tem uma tem uma tem um espaço entre a parte interna do metal e essa parte de plástico e isso vai o que? impedir a, a, a condução de calor então ela é mais térmica e aqui eu não vejo mas ela vem com uma tampinha essa canequinha é maravilhosa essa canequinha é maravilhosa beleza Posso voltar à live e jogar? Claro, João. Pode ir, meu filho. A gente está começando a terceira, mas assim, pelo rendimento do povo, tá perdendo nada. Tá todo mundo errando tudo. Bora, Vamos, vamos para a próxima? É, não dá para jogar partidas já concluídas, João. é, não. Só essa aqui. Bora, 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 bora. Pensei em guardar no ambiente de diminuir a concentração de a 2 Não, isso só vai cercar os reagentes que estão ali, né? Então, próxima pergunta, terceira de 10, valendo. Vai. Identifique o fenômeno abaixo. P. Não se falar que não dá para ler. Pelo amor de Deus, identifique o fenômeno abaixo. Ah, é um decaimento radioativo. É uma reação de simples troca. É uma fusão nuclear ou é um bombardeamento nuclear? Bora. Vai, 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 vai. 40 segundos para mim. Tem 35. Beleza. Já tem a galera marcando, corre aí que o tempo é escasso, bicho. Fazer a contagem regressiva para você aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1, pei. Pronto. Já tá aí. Lembra que quando faltar 20 segundos para você, já termina, você não consegue mais responder por causa do delay. Beleza? Então, bate o desespero. Eu quero abrir um recurso na questão passada. É isso. <laughs> oh, é só Gui. Prazer, eu quero abrir um recurso na questão passada. É só Gui, entra lá no meu Instagram, arroba Professor Prazeres e me manda. Que eu mesmo vou julgar o seu recurso. Tem, <laughs> gente. Ó, que lixo. 67 marcaram fusão. Fusão é junção de núcleos para núcleos maiores. O que está acontecendo aqui? Olha lá, eu estou partindo de um núcleo quebrando em núcleos menores. Eu até aceitaria fissão, mas nem tinha essa opção. Então aqui eu tenho um nitrogênio sendo mandado em direção a um outro átomo. Isso é um bombardeamento que nesse caso esse bombardeamento aí a, causou uma fissão nuclear. Então duas respostas aqui seriam aceitas: fissão, que não tinha essa opção, e bombardeamento. Por que, que não poderia ser decaimento radioativo? O decaimento é ele por si só, ele de repente puf sofre lá uma emissão de partículas, entendeu? Ele não acontece de ah, vem um neutro com uma velocidade moderada e ele se decompõe. Não, o decaimento é uma decomposição por si só. Tranquilo? Mas assim, olha esse... Esse aqui, esse Kimi Games tá difícil, hein? Isso que eu tô pegando só coisinhas do Enem lá. Tranquilo? Nitrogênio? Que nitrogênio? Não, esse N aqui é de nêutron. É um nêutron que tá vindo ali. Tá errado isso. <laughs> que que é, João? O que, que o João tá falando? Tá errado o quê? Tá errado a tua resposta. Isso aqui é uma ficção. Tá errado é ótimo. Não é um neutro? É um neutro. Eu falei nitrogênio? Nem sei o que está acontecendo. Vocês estão tanto aí. Ah, eu falei nitrogênio? Meu Deus! <laughs> vamos lá, vamos voltar. O urânio está sendo bombardeado por um neutro. Eu falei nitrogênio? Gente, chocado. Olha, aí, tá bem que essa live vai ficar salva no YouTube. Eu vou voltar e vou ver o que eu disse. Eu falei nitrogênio. Meu Deus do céu, viu isso que dá? Tá gravando desde duas da tarde. Voltando, então isso aqui é um bombardeamento de um neutro em direção ao urânio. Então, um neutro com velocidade moderada em direção ao urânio, então ele é, captura esse urânio, é importante que esse nêutron tenha uma velocidade moderada, nem muito acelerado, nem muito freado, e sofreu essa quebra do núcleo, uma fissão nuclear. Esse processo dessa fissão foi por um bombardeamento nuclear. Tudo bem? Pronto, sem mais tretas. Colocação. Pei, Luiz Ricardo arregaçando. Aí, ó. Só subindo e se isolando. É... <laughs> olha a Nádia. Bem, tá aqui, ó. Luiz Ricardo, 2.965. Gabi Rodrigues, 2.081. Ela. Olha aqui. Amanda Nascimento. Amanda. É, Nascimento. Mr. José Edu, que também estava se destacando nas rodadas da última, que eu lembro, e Luiz Maronês. E destaque para, subindo 41 posições, Lilo. Bateu recorde de avanços. A fusão, Leonardo, é quando junta e forma núcleos cada vez maiores. <laughs> Alivia tal, o professor rindo do desespero dos alunos é o melhor. O cara que jogou no Sip Stroke trocou a alma em 90% da massa. É, a aposta é isso. A Amanda tá subindo. A Amanda tá chegando. A Amanda vai estar tá lá em cima. Aí de repente eu vou errar um gabarito. Ela puff! <laughs> Brincadeira. Próxima, 4 de 10. Bora! Qual material abaixo apresenta maior massa por energia liberada? Bora! Tá aí, povo da miopia, esquece! Então, no quadro estão referentes energia pela combustão. Então, ó, energia por massa, beleza? E aí eu pergunto qual material abaixo apresenta maior massa por energia liberada. Vai! Eu nem sei quem é esses povo. A Ketley tá ali, eu tô tratando esse, esse povo do chat como meus, meus meus amigos, nem sei quem são. A Nath tá sendo mais pra Amanda do que pra mim. Bora! Bem, tá aí, ó, no quadro estão valores referentes à energia, maior massa por energia. Beleza? Essa Amanda já ganhou antes? Já. Teve um ganho de, ganhou um de, de consideração lá por causa de uma treta, mas ganhou, ganhou. Mas ganhou, é isso, ela ia ganhar. Aí ó. Não, bicho, não tem que saber a massa. Estava ali no gráfico. Bem, etanol, isso mesmo. Gente, olha só. Ele nem gosta muito disso. Olha esse gráfico, ou esse gráfico, esses dados, essa tabela. Aqui não é energia por massa. E eu perdi, eu perguntei o que? A relação inversa. Aquele que mais libera energia por massa vai ser o que menos libera, aí nesse caso, é aquele que vai apresentar menor massa. Por energia. É só você inverter essa, essa fração aqui. Ó. Então, se eu perguntei aqui quem tem maior massa por energia liberada, é só você inverter aqui. Ó. Aqui vai ficar um, é? 8.913 por 1 um quilo Agora inverte. E aí você vai ter 1 um quilo para dividido por 8.913. Então, quando você inverter, você vai ver que, que vai ter a menor. O maior valor aí dessa razão vai ser 1 sobre 5 mil. Então aquele que libera mais energia por massa, logo, quando se inverter o processo no raciocínio lógico, você vai construir isso aí. Beleza? É... Calma, Luigi. O bicho está ali. Ele está falando que é a soja. Não, isso aqui é uma questão do Enem que eu modifiquei para uma outra. Eu só utilizei esse comando. Se for olhar para uma questão lá do Enem, ele estava perguntando outra coisa, né? Lá ele estava falando energia por mol, por molécula, acho que era alguma coisa nesse sentido. Eu... <laughs> Ó, todo mundo! O Boaro deu soja. Tá errado. Explica de novo. É só no Insta dele. Tá errado. Gente, vamos lá. Vocês estão, um, pegando um texto de uma questão já marcando o gabarito só que a pergunta que caiu no Enem é uma coisa e a pergunta que eu fiz aqui é outra não vai pela ilustração que você decorou essa questão do Enem e marca na resposta vai errar tudo bem então antes de você ficar aí indignado falando ai meu Deus o professor de física errou o professor de química errou não os dois acertaram porque os comandos das perguntas são diferentes Vamos lá. Caraca, hoje tá treta. Hoje vocês estão me estressando. Vocês estão me estressando. Esse desespero de vocês por acertar isso vocês estão me irritando. É. Bora. O lance é simples. Aqui, ó. O que, que foi fornecido nessa tabela? Não foi fornecido energia por massa? O que, que eu perguntei? Massa por energia. É só você inverter. Só você inverter essa razão. Ali era 8.913 dividido por 1 quilo. Agora você vai fazer o contrário. Vai colocar 1 quilo dividido por 8.913. Vai dividir 1 por 8.913. E vai ter um valor. Então é só você inverter todos esses dados. É isso. Tô nervoso. Vocês tratam de ficar arrumando problema na, na questão, entendeu? Ficar aí arrumando problema e, e responde o negócio certo. Então, Concentra na pergunta, Um, dois, três e tá aí ó, pei, toma ali, aqui ó, Luiz Ricardo não tá vendo problema nenhum em todas as perguntas, já enquanto o, o povo da treta que tá aqui, né, não consegue acertar e tá, anula, anula, eu errei, então anula, eu errei, então anula, o problema é da questão, porque eu não posso errar, então tá aí ó. Eita, Luiz Ricardo tá decolando. Não, gente, bora, bora, bora acertar. Eu gosto quando esse negócio aqui fica mais, mais disputado. Quinta pergunta. Calcule a massa de carbono necessário para liberar 4 MJ. Tá aí, ó. E aí tá a reação para você. Tome cuidado, nisso aí. Beleza? 4 megajoules. Pronto, já até deu uma dica. <laughs> É, o próximo em vez de que me game vai ser que me treta. Que me recurso. É o próximo programa. Que me recurso. <laughs> na Ana Paula falando, na hora do Enem eu só vou ouvir o prazer gritando. Lixo! Que nada. Tu vai abrir a prova do Enem, a primeira questão: lixo. E tu vai lembrar de eu falando, lixo! <laughs> é isso. Você é um lixo, mas você se destaca. Tem uma figurinha ótima para isso, que é um monte de saco de lixo preto e tem um, um saco de lixo dourado, e a figurinha é. Eu posso ser o lixo, mas eu me destaco. Gente, amei aquela figurinha. A minha favorita. Eu só vou ouvir o prazer gritando lixo na minha mente. Já tá treinando pro Enem, não tá? Não, gente, vocês vão mandar bem. Relaxa. Aí! Aí, Brasil! Aí! Eu já, já tava aqui sem graça falando, gente, tô fazendo as questões, tá todo mundo errando. Esse negócio aqui tá, tá tanto quanto tenso. Beleza, o que, que a gente sabe? Isso aí, ó. Então, essa é a quantidade de carbono. Tem 1 um mol de carbono para essa quantidade de energia. Então, eu vou aqui resolver. Então, 1 um mol de carbono, 12 gramas, libera 400 kilojoules, que é 10 a 3 joules. Beleza, mas a pergunta quer saber 4 megajoules. 4 vezes 10 a sexta joule, x gramas. Tramos? Não. Então, x vai ser igual a 12 vezes 4 vezes 10 à sexta, dividido por 400 vezes 10 a terceira. Está aí, ó. era só fazer essa continha aqui, ó. beleza? 4 megajoules. Então, daqui, o que, que você vai ver? Cancela 4 com 4, aqui vai ficar 10 a quinta. 10 a quinta, aqui vai sobrar um 10, então isso vai ser 120 gramas. Sem treta, sem recurso, sem mais nada. Beleza? Depois dessa eu vou embora. Não, Mateus, fica aí, vai embora não, povo. Deixa, fica aí, calma que ainda dá. Relaxa que ainda dá, ainda, porque tá todo mundo errando tudo. Pay, Luiz Ricardo. Mr. José Edu, Amanda Nascimento, Luiz Maronês e Verona Araújo. Tá aí. Luiz Ricardo acertou as cinco. E tem um monstro. Quem és tu, Luiz Ricardo? Quem, quem quem, és tu? Se identifique. Por favor, se identifique no chat agora. Que é o quê? Para a galera começar a torcer a favor, a torcer contra. Tem, tem mais cinco perguntas. Está na metade só. Tem, tem mais cinco e as últimas três valem o dobro para dar pontuação. No Game Game são dez perguntas. Luiz Ricardo e Denil Davi. <laughs> cadê? Cadê tu? Matheus. Matheus está perdido das contas. Está aqui, Matheus. Aí as suas contas. Vai ficar salvo. Qualquer coisa você volta. Porque ali estava falando na equação que tinha um mol de carbono liberando aquela quantidade de energia, que era 400 quilojoules. Então eu só transformei o quilo para 10 a terceira. E um mol de carbono corresponde a 12 gramas, que estava lá nos dados também. Beleza? Cadê Luiz Ricardo? Não vai, não vai falar. Ele está bem concentrado assim, ó. Está tá mudo. Tipo, deixou mudo assim, ó, no, no YouTube e está só vendo as imagens e se concentrando. É isso. Quase um, um monge budista. Identifica as funções orgânicas abaixo. Pelo amor! Bora! Esse é rápido. Vai, vai, já ganhou uma vez, vai ganhar outra. Luiz acerta tudo e eu errei tudo, quero o prêmio pro o seu pior. <laughs> Todo mundo querendo saber, Luiz Ricardo é o deus da química da mitologia grega. Credo. Bora. E o Luiz Neto, o prof. Lucas Luca, o professor. Para mim o Luiz Ricardo estava na tela. É isso, é um professor de química, né? Que tá aí jogando e tá assim, ah, deixa eu ganhar uma caneca desse cara aí. Vai, me dá uma caneca. <laughs> um professor de química que quer uma caneca. <laughs> Muito bom, é isso. Bora! Treze, doze, onze. Pei! Bora, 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 bora. Indique as funções. Em. Dois, três e. Pei! Boa, povo! Boa! Agora sim, né? Os momentos mais calmos, mais tranquilos. OH ligado ao carbono saturado, isso é um álcool. Para ser um fenol, esse OH tinha que estar tá ligado no anel, beleza? Nitrogênio aqui, ó, ligado a carbonos, né? Que não é uma carbonilo nem nada, isso é uma amina. Então a efedrina tem álcool e amina. Para ser amida, aquele carbono teria que estar tá ligado a Aquele nitrogênio está ligado a um carbono, que estaria ter ligado a uma dupla com oxigênio. Luiz Ricardo, 4.876. Mistro José Edu, 4.186, deu uma aproximada. Amanda Nascimento, ah, Amanda, é Nascimento. Verona Araújo, 4.052. E Luiz Maronesco, 4.032. E olha só, 16 jogadores acabaram de fazer uma sequência de quatro respostas. Vejo uma satisfação na galera acertando aí. Essa foi tão linda, na né, Paula, comemorando. Até que enfim, todo mundo comemorando. Finalmente acertei. Ô, oh, glória, acertei. A Amida, se fosse ligada a carbonila. Boa, Igor. Pra não zerar. Deus é mais. Já dizia o sábio. A mina crê, Douglas. Péssimo. Vai. Sétima pergunta. Bora. Puf. Identifique a fórmula do material obtido. Tá aí, ó. Tá aí as equações. CaCO3, calor, formando isso. Esse negócio mais O2, formando sal de cálcio. Qual a fórmula do material obtido? Tô lembrando de vocês colocando contra o outro professor. Eu falando, gente, as perguntas eram diferentes. Ai, Amanda Nascimento tá aqui. Musiquinha do prazer, é com meu nome, igual a tudo pra mim. É isso, Amanda, ah, Amanda. É nascimento. Vai, curso PR, tô torcendo por você, cara. Tô torcendo. Bora. 20 segundos, 60 respostas. A pergunta tá saindo logo. É, o, o tempo, Raul, é diferente, né? O, o delay aí, quando faltar 20 segundos pra você, significa que já é zero. Então tomar muito cuidado com isso. Coisas que quem é mais experiente no que game, game já conhece, né? É, um, dois, três e... pei! Bora! Boa, povo! Aí sim, ó, 68 pessoas acertaram. Bem, é isso, ali ó, quando você olha, isso aqui tudo formou uma fórmula só, então é só somar tudo. Aqui eu tenho um cálcio, um cálcio. Um oxigênio mais dois, aqui é meio disso, então isso aqui vai ser a contribuição de mais um oxigênio. Então um, dois, então... 4, né? 1 um, mais 2, 3 mais 1, um, 4. Então vai formar o CASO4, que é a respostinha. Tranquilo. Chutou. Azul, CASO4, sem treta. Três últimos, agora a gente chora. Agora vai valer só o dobro. Vamos ver a pontuação? P. Luiz Ricardo, 5.859. Amanda, é Nascimento, 5.045. Mr. José Edu. Verona e Paracarinha. Paracarinha. É isso, 4.779. Três jogadores acertaram as últimas quatro perguntas. Muito bem. Matheus Sintra comemorando: Acertei a minha primeira. Razou, razou. Só de ver o oxigênio já acerta. Poxa, só para eu não estou no jogo eu acerto. Que ódio. Putz, estou em 43. Calma, Lívia, que vai dar bom. Lívia, agora você pode responder. O Kimi Game. É um jogo que te dá mais felicidade ou você passa raiva? No início ela falou, por que falaram que passou raiva? Você responde agora ali. E aí, é felicidade ou é raiva? Agora, as três últimas perguntas, cada um vale o dobro da pontuação. Então, façam as suas apostas. Sabe, se Luiz Ricardo, estivesse se manifestando aí... No, no, no chat, aí a gente tava o quê? Trocando ideia, conversando com o Luiz. Né? Ele estaria tá, é, reivindicando uma maior torcida pra ele, mas por enquanto só quem? Amanda Nascimento se comunicando ali. Barabariza. Eu... <laughs> Vamos, dois, três e. Eu sou. É tu, Luiz Neto? Mentira! Ah, Neto, eu achava que o Luiz Neto era o outro. Ó oh, o Luiz Neto, eu sou o Luiz Ricardo, próprio, gritando em Caps Lock. Sou eu! Tô falando, uma hora, Ah não, Luiz! Você tá com uma fotinha aí que você formou aí com o negocinho. Ah, não, então. Luiz, tô torcendo por você, cara. <laughs> pra mim, ajuda. Professor, é o mesmo Luiz Neto que. Foi, foi, isso é verdade, Luiz Neto. Você, você merece. No quesito de justiça, o Luiz merece. Mas a gente torce para que esse jogo seja emocionante ou que ele seja justo? Emocionante! Vai, caralho! Valeu no dobro. Vambora! Bora, identifique o material que sofreu oxidação. Bora, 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 bora. Aí que ninguém vai ler mesmo. Então é isso. Agora todo então mundo vai ler nada. A obtenção do alumínio dá-se a partir da bauxita, que é purificada e eletrolisada numa temperatura de 1000 graus Celsius. Na célula eletrolítica, o ânodo é formado por barras de grafite ou carvão que são consumidos no processo de eletrólise com formação de gás carbônico e o cátodo é uma caixa de aço coberta de grafite. Identifique o material que sofreu oxidação. P. É isso? Todo mundo esfregando o olho no celular agora. Vai. A Jenny tá ali. Vai logo, meu Deus do céu. Que sofrência, que agonia. É, todo mundo puto, que não dá pra ler. Já entendi. que vocês Uma miopia absurda, né? Um minuto só para ler, concordo. Pei, tá aí, ó. Boa. Então, bem, o material que sofreu oxidação. Lá, o que, que você tinha que procurar? Na célula eletrolítica, o anodo é formado por barras de grafite e carvão. Que são consumidas no processo. Então, mais uma questão que vai para a galera do Peguinha, que acaba decorando que todo eletrodo de grafite é só para conduzir eletricidade e não é consumido. Não. Ó, no Enem foi cobrado esse textinho e falou: o grafite foi consumido, ou seja, ele logo participou do processo da reação. Nesse caso é o anodo, então sofre oxidação. Essa é a respostinha. Vamos lá? Vamos para aquele momento? Todo mundo tá ali? É um, é dois, é três e. Luiz Ricardo, vai, Luiz Neto. Razou, acertou. 7.813. Mr. José Edu colando ali. Verona Araújo colando. Amanda é nascimento. Acertou, né, Amanda? Mas tomou um pouquinho mais de tempo. Ficou tenso? A gente entende. E Gabi Rodrigues, 6.250. Be... Mais duas questões, hein? Valendo o dobro? Agora vou no oculista. Vai. lindo perfeito, estava 40, agora eu estou em 62. Eita, Lívia. Chocado. Bruno, eu te entendo, também sou míope. Mas estão do celular, né? Então, pelo amor de Deus. É um, é dois, é três. Penúltima pergunta valendo o dobro. P. A parte identificada na imagem representa que a ligação... Vup. Está acima do plano, está abaixo do plano, está acima do plano e abaixo do plano. Depende da molécula. Está sendo rompida. Adoro, adoro essa questão. Ei, okay. vai. Bora. A Nicole, Nicole, eu li. Eu e Deus sabemos o que você escreveu. Bora. vai, Luiz Neto. Tá sentindo a pressão? Tá. Escutando as pessoas, comentando. <laughs> Bora! Vai, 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 vai! 97 sem respostas. Já, né, já, já tem menos de 20 segundos, então vocês já escolheram. Quem não escolheu perdeu o tempo. Bora! Gente, eu nunca vi isso na vida. <laughs> Vários chutes, eu amo. Rafael Buquerque, várias interrogações. pei Olha que rodada emocionante. Na penúltima perguntinha, nunca viram isso, né? Uhum. Química orgânica. E a galera falando, sendo rompida. Isso, essa ilustração, quando coloca essa cobrinha, é quando a gente quer representar uma mistura racêmica. Ou seja, essa substância que é o ácido lático, esse carbono é quiral né esse aqui ó ele é carbono quiral então esse CH3 ele pode estar posicionado para fora do plano ou seja em direção aos seus olhos ou para dentro do plano em direção dentro dessa tela quando dentro do material eu tenho esses dois aí vem essa cobrinha essa imagem eu tirei da prova do enem não estou aqui exigindo muito de vocês não beleza tranquilo explica essa pelo amor de Deus isso caiu Olha o isso caiu no Enem? Então, essa imagem sim, mas estava perguntando de uma reação de esterificação, mas a imagem estava lá. Beleza? <laughs> caiu, meu Deus, que diabo de questão é essa, prof? A cobrinha me picou. <laughs> é isso, o Rafael Buque que está lá, ó, racemato, mistura equimolagem de homens é isso mesmo. Prof, vou ficar com o um rando de você. Por quê Bruna? Não, Lívia. Que isso? Espera aí, povo. Não, mas vocês estão achando que você quer o quê? Para todo mundo acertar? Qual que seria a graça do jogo? O bom do jogo é isso, entendeu? Tem mais a, tem o último, tem o, tem o último. Beleza. Então essa cobrinha dessas ligações é para indicar que pode ter um tanto posicionado para fora quanto para dentro, vai depender da molécula. Ou seja, dentro desses, desse sistema é, tem uma mistura racêmica, um racemato, ou seja, é, misturas de enantiômeros. Tem a mesma quantidade desse CH3 posicionado para fora quanto para dentro. Ou seja, a mesma quantidade de destrogiro e de levogiro, eu estou ansioso, quero ver a colocação. E Pei Luiz Ricardo ainda mantendo na ponta, 9.775. Mas errou, hein? Errou esse. Quase. Marquei um errado e acabou a concorrência. Como faz para eu participar? Jennifer, são horas na última pergunta, Jennifer. Agora não dá. Verônica, 8.543. Mr. José Edu, 8.507. Amanda Nascimento, 8.271 e Gabi Rodrigues. E destaque para três 3 em sequência para Juan Carmesini. Voltou para o páreo. É isso. A última pergunta valendo o dobro. Vai, Luiz. Professor, eu vou ganhar a caneca pelo jeito, hein? Luiz, já foi mais humilde, hein, Luiz? Prefiro ficar na torcida. Eu que não vou precisar para marcar passo no coração. Vamos lá, próxima. Agora é hora do gabarito errado. Nossa, Mafagato, imagina a hora. A última pergunta, o gabarito errado. Isso é maravilhoso. Mentira, não é não. Vai, próxima pergunta. Eu fico rezando pra não errar o gabarito, vocês têm noção. É, um é dois, é três e vai. Na CATP, qual o líquido de maior pressão de vapor? Putz, daí que não vai dar para ler nada. <laughs> Agora que ninguém lê nada. Acabou, acabou. Qual o líquido de maior pressão de vapor? Mas gente, essa imagem também fica difícil, né? Então vai. Porque assim, para mim dá pra ler tranquilo, eu leio aqui de boa, mas para vocês, olha aí. Ferrou. Ai, minha miopia. Ai, muito bom. Ai, minha miopia o melhor. Vou iniciar o código, vai mudar. Vai nada, esse é o último, Carlos. Acabou. Depois daqui vou para casa. E chega. Bora. Qual líquido de maior pressão de vapor? Isso aí já teve nas versões anteriores, hein? Pelo amor de Deus. Melhores. E P, errado de novo, hein? Errado de novo. Que lixo. Gente, o líquido de maior pressão de vapor. Você não pode falar, ah, o gás aqui, ele tem a menor pressão de vapor porque a temperatura de ebulição dele é menor. Tá, mas a questão estava perguntando qual o líquido. Na CATP, ou seja, 25 graus Celsius. 25 graus Celsius, então você tem que ir depois do gás. Aqui vai ser líquido. Essa aqui é a gasolina, que é o líquido de maior pressão de vapor. Já é a segunda vez que eu coloco esse tipo de questão, hein? e vocês. Vai! Agora é o momento que todos aguardavam. Pei! Em terceiro lugar, Mr. José Edu, acertou 8 de 5. Verona, 9 de 10. Luiz Ricardo Neto. Aperta o F para respeito pro Luiz. Luiz Ricardo.04. Luiz, entre em contato comigo lá no meu Instagram. Manda uma mensagem pro arroba professor Prazeres. Fala, cara, sou eu, eu ganhei. Tire esse print aí nessa telinha que você é o primeiro lugar. Me manda lá também. E lá eu te mando as orientações para você receber sua canequinha. Parabéns, meu querido. Parabéns mesmo. Arregaçou. Justiça foi feita. Ganhou bem, mandou bem e é isso. Invejosos vão falar que não merecia. A caneca perfeita, igual o professor. É, uma canequinha igual a essa aqui, ó. Chegando na sua casa assim, ó. De boa prova. É isso. Beleza? People, that's it. That's it, ó. Oh. Se liga, amanhã tem é, hora da verdade de química, duas horas com o professor Guilherme. Revisão de véspera comigo, sábado nove e meia da manhã. No sábado nove e meia da manhã, revisão de véspera. Eu minhas intuições, as dicas de vocês. A gente vai sair falando lá e rezando para tudo que eu falar cair na prova do Enem de domingo. Beleza? Para o pessoal que fica sofrendo mais. Ansioso e não vai acompanhar a aula na revisão de véspera, já deixo meu beijo de boa prova para vocês. Mas o um beijinho na testa é só no sábado mesmo. De boa sorte, beleza? Foi ótimo, foi super divertido, apesar de que vocês estão cada vez mais violentos no chat, entendeu? Não ficam aí cada vez mais tentando arrumar confusão nas minhas questões e, e, e menos preocupados em acertar a questão. Mas é isso. Amanda, arrasou, Amanda. Você sempre confere mais emoção, sempre tá ali, ó e tá está arregaçando nas, nas colocações. Prof, fala de mineração, por favor, ao Igor Bernardes. Falo, falo, falo. É que eu falo, eu falo. Falo, vou falar. Na revisão de véspera, então, eu vou falar um pouco sobre mineração. Beleza? Como se você se ofendesse, Ana Paula. Como você se ofendesse. Eu me sinto ofendido, me sinto ofendido sempre. <laughs> hashtag treta valeu gente beijo que isso Kaique deixa já curte aí e fecha e vamos nessa beleza luto por favor lembrando próximo Kimi game segunda-feira 19 horas beleza segunda-feira 19 horas segunda logo depois do Enem assim, ó, a gente vai ah, meu Deus Enem e tal aí vai respirar um pouquinho jogar um pouquinho de joguinho ficar mais tranquilo oftalmologia. <laughs> oh, tá e, gente, vamos melhorar a tela de vocês aí, porque vai ficar difícil a gente continuar jogando assim. Beleza? Beijo para vocês. Fui.